canal do Flávio Barbosa apresenta mais uma gameplay. Meus amigos do Brasil, como vocês estão? Tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do Flávio Barbosa. E hoje eu vou jogar um jogo que eu sempre quis jogar. E na esteira do lançamento do Sonic Frontiers, novo jogo do Sonic, eu vou jogar Sonic Forces. E eu já tenho uma história com esse jogo. Eu sempre quis jogar Sonic Forces desde que ele saiu, para lá de 2016 ou 2017, eu não sei. Eu me lembro que num desses passeios, quando eu já morava em Santos, por São Paulo, eu vi esse jogo sendo testado. E eu testei um pouquinho e criei um personagem coelhinho, baseado nos Brothers do Super Mario Odyssey. Os Brothers são quatro, que no jogo são aqueles que tentam ajudar o Bowser no casamento possível dele com a Peach, só que um deles desertou e acabou indo ajudar o Sonic. Olha, me desculpem a falta de experiência, faz tempo que eu não jogo esse jogo, beleza? Então, se você gosta do nosso conteúdo, que tem gameplays e muitas surpresas, deixe seu like e compartilhe seu vídeo com a galera. E se você não conhece ainda o nosso canal, considere inscrever-se lá embaixo e bata o sino pequenino para não perder nada. Lembrando que todos os vídeos têm o apoio de FamiliaAquatica.net. Nós amamos o esporte aquático e vem muitas novidades por aí. Por exemplo, um segundo vlog. Aguardem, hein? Então, sem muito mais o que delongar, escolha o nível de dificuldade. Eu coloquei o jogo em espanhol. Você pode jogar todo o jogo principal com qualquer nível. Também pode mudar o nível de dificuldade nas opções quando você quiser. Temos o normal para quem nunca jogou um jogo de Sonic e o difícil para quem já jogou um jogo de Sonic. Deus me perdoe, mas eu vou escolher o difícil. Eu sou um noob, tô aqui para sofrer. Vamos à cena de abertura? Sonic, como lo odio. Tal es este odio que lo he canalizado en esta insuperable herramienta de destrucción. Cada derrota, cada humillación sufrida por culpa de ese maldito erizo será vengada hasta el infinito con mi indestructible creación. Es un sueño hecho realidad. Con este invento podré expandir el imperio de Eggman por todo el mundo y conquistar el planeta. Dr. Robotnik, eu nunca vou chamá-lo de Eggman. Não mudaste nada. Então vamos lá, Green Hill, Lost Valley. Você vai sobreviver ao receber danos sempre que tem um anel, um ring. Sonic, as tropas de Eggman estão invadindo a cidade. Te necessitamos aqui e agora. Aguente-se, vou para allá. Olha a voz do Sonic em espanhol, como ela é esquisita, viu? Todo respeito. Se você consegue uma cápsula Wisp, vai aumentar a barra do turbo que vai fazer você fazer um ao apertar X. Vamos ver. Não temos tempo que perder. Será melhor que lhe demos canha. Aí, ó. É isso aí. Passa por cima dos adversários com aquela pisadinha. Aperte A para saltar, qualquer criança sabe disso. Olha aí, ó. Olha, essas moedas vermelhas não vão ser minha prioridade. Eu sou um noob e meu objetivo é apenas sobreviver a esse jogo. Tipo agora, né? O burro acabou de perder todos os seus anéis. Deus abençoe quem inventou o pulo doce, viu? Isso
isso era uma desvantagem nos jogos antigos do Sonic. Você não tinha como fazer esse pulo. E voltamos para a parte do 3D. Menudo desastre. Confía, Edman. Este es uno de mis lugares favoritos y está hecho polvo. Beleza, vamos lá. Pra cima, Sonic. Só vamos tomar cuidado porque essas partes costumam enganar, viu? Aqui se acaba gringo, assim que a cidade deve estar cerca. Preparemos-nos para passar a ação. Embora destruímos um bolinho. E missão completa. Com sofrimento, mas conseguimos 147 anéis. Vamos ver como será o nosso rango, o ranking. Nenhum reintento, hein? Isso é uma evolução. E o conceito, meus amigos, é a Ad Arte. Vamos nessa. Olha aí o exército do Robotnik tentando atacar. E o Sonic tentando defender. Estáis todos bem? Sim, graças a ti, aunque... Estáis. É espanhol da Espanha, meu. Sim, já me conheces. Muito bem, acabemos com isto, Edman. Acabemos contigo, Sonic. Te presento a minha todopoderosa obra maestra. E vamos ver qual é o do Robotnik agora. Ih! Shadow! Eres tu? Shadow. Savoth. Metal Sonic e o Chaos? Nossa, os quatro cavaleiros do Anti-Sonic. Este tipo é mais rápido que Sonic. Meu Deus! O Sonic tá sofrendo tanto. Tá sendo mais atacado, mais esculachado e mais bloqueado do que a seleção feminina de vôlei brasileira, que pouco antes de eu começar a gravar, perdeu da Sérvia na final do Mundial Feminino de Vôlei. Estou provando, Sonic, pero las señales son muy confusas, no tiene ningún sentido. Nossa, que massacre! Eu sou a Boscovitch, eu vou te pegar! Ai, pobre Sonic. Desculpem, meu ouvido do nada começou a coçar. Depois da derrota do Sonic, o exército do Robotnik controlou o mundo. Só tardaria uns meses para dominar essa grande parte. Apesar do impossível da situação, o povo formou uma resistência organizada para continuar a luta. O novo membro está a ponto de unir-se à batalha. Vamos conhecer o Brodo do bem? O exército de Eggman é imparável! Chichon, a gente está perdendo a esperança e querem rendir-se! Não podemos perder a esperança! É um sonho que Sonic está com nós. ¿Creéis que poderia ser cierto? Soy optimista, mas também realista. Sonic não está, Amy. E Tails. Tails está muito afectado. Si queremos ganhar, tendremos que hacerlo sin ello. Silver tiene razón. Llevamos ya 6 meses esperando un milagro. Me temo que el único milagro somos nosotros. El ejército de Eggman tiene aterrorizados a todos. Si queremos unir a la gente, tendremos que demostrarles que la unión hace la fuerza. ¡Oh, Silver! ¿No se incorporaba hoy un nuevo miembro? Sí, un superviviente de la ciudad, ¿verdad? Echemos un vistazo a su archivo. Então vamos lá. Hora de apresentar ao mundo o personagem que eu criei naquela loja. O Brodo Bonzinho. Crie seu próprio avatar com o criador de personagens. Simbora. Ele é masculino, naturalmente. Cachorro, lobo, coelho, osso. Urso, na verdade, né? Gato, pássaro e porco-espinho. Naturalmente, o coelho. Temos 3 tipos, o de orelhinha em pé, o de orelhinha deitada e o parecido com perna longa. A maioria dos Brodos tem orelha em pé. Cor da pele. Naturalmente, que cor de abóbora. Forma dos olhos, mais parecido com o Brodo possível. Acho que é isso.
olhos parecidos com o do Tails. Cor dos olhos, vermelha, porque os Broddles tinham olhos vermelhos. E claro, a cor da pele, que é branquinha, como os Broddles eram. Tipo de voz. O mais parecido com os Broddles é o... Pose de vitória, vamos ver todas. Oh, gostei! Ele dançando o break. Reverência teatral. Cambalhota. Apresentando-se. Pulando. Cambalhota 2. Aplaudindo. Fazendo yes. Ah, eu gostei mais do break dance. Então vamos lá, como mola. Está criado o Coelhinho Broddle do Bem. E se você gostou dele, like. Knuckles, o que está passando, comandante? Me alegra ver que seguís com vida. Las fuerzas de Eggman han destrozado nuestras defensas en Green Hill. Y la resistencia de la ciudad nos ha informado de que fuere lo que fuere que acabó con Sonic. Perdón, aún no lo he asimilado. Sea lo que sea, los tienen muy asustados. Excepto este valiente, que sobrevivió a la batalla y llegó hasta aquí de una pieza. Este es nuestro nuevo miembro. Un coelhinho. No parece gran cosa. Tú tampoco lo pareces, Charmy, pero nos sigues siendo de gran ayuda. Toma, aquí tienes. Dependemos de ti. Venga, pongámonos en marcha. Tenemos que salvar el mundo. ¡Sí! ¡Sí! Na versão original, o Knuckles falava: o mundo não se salva sozinho. Então vamos lá. Time Sonic, 0,01. Time Robotnik, 99,99. Você pode selecionar uma fase no mapa do mundo. Mova o cursor com L, que é o L esquerdo, né, que é o direcional analógico, e Y, para abrir a lista das fases. Só temos essa, o Spaceport. Então, para lá. Acabo de receber notícias incríveis! Sonic está vivo! Claro! Venga já! Que maravilha! Que? Oh, que alívio! Lo sabia, lo sabia! Está encerrado en la prisión orbital. Mi espía dice que lo tienen en una celda de aislamiento y que llevan meses haciéndoselas pasar canutas. ¡Qué horror! ¡Tenemos que rescatarla! Estamos aquí para eso. Ya tenemos un plan en marcha, Amy. Tengo a un escuadrón de camino al puerto espacial de la planta química para tomar prestado un vehículo. Vamos, chicos. ¿A quién le apetece participar en una fuga de las épicas? Então vamos lá, Spaceport, simbora, povo! Vamos ver o que, que esse coelhinho é capaz? Aqui, espio. Mi grupo está lutando contra o inimigo en el túnel orbital. Creo que podemos aguantar de momento. Aperte A enquanto salta para lançar o ataque de Pio contra o inimigo selecionado. Já, já. Não, espera! Tened cuidado! El enmascarado está aqui. É o monstro que acabou com Sonic. Estrete atento, novato! Vamos a buscar um transbordador! Olha só, sensacional! Nas fases em que você controla o avatar, aperte RT para usar o ataque especial de Whisper, que é isso que eu já estou fazendo. Eu aprendi isso já quando eu estava testando. Eu acho que só joguei até essa fase. Surpresa, surpresa! Aí, ó, moeda vermelha. Não é meu objetivo pegar todas elas, viu? Liguem não. Vai, coelhinho.
Olha, se esse Wiscon aí fosse apontado pro Mario, eu não sei se ele sobreviveria, não. Qual é? Ai, caraças! Juro por Nossa Senhora que eu não vi esses bonequinho armando fogo, fiada a fogo. Ao deslizar, você pode mudar de trilho com LB ou RB. Vamos tomar cuidado. Aperte Y para provocar uma explosão que vai fazer você voar. Repita para voar mais alto, bora! É isso aí, amizade. Olha só. É o coelhinho no trem. Isso parece música de chefe, hein? Vamos lá, coelhinho. Aguenta. Beleza, 5 mil. Sobrevivi. Não vão atirar pra cima de mim, não, seus babacas. 6 pro inferno. Você é burro? Ai, juro que eu não morri. Pronto. Tudo bem na plataforma de lançamento para hoje. Burro. Ai, caraca. Agora tem essas abelhinhas aí que desde os tempos do Master System já me dão pesadelos. Perfeito! Seguro que não lhes importa se usamos este um rato. Date prisa, novato! Sai de aí tão pronto como todo el mundo esté a bordo! Rápido! Lá vamos nós. E fechamos. 121 anéis. E a bandeira do time Sonic tremulando, tremulando e tremulando. Vamos ver o nosso ranking. Nenhum reintento. E um novo recorde. 1.193.700. Melhor que nunca, hein, coelhinho? E ainda ganhei uma medalhinha de bronze. Duas, na verdade. É isso aí, coelho. Você vai me dar muitas alegrias. E se você tá gostando, já sabe, né? Like, compartilhe, essas coisas todas. Você desbloqueou a tela Avatar. Dê uma olhada. Vamos ver o que, que a gente tem nessa tela de Avatar? Experimente mudar a imagem do seu avatar. Tá em vestiário. Quando algum objeto novo aparece, vai aparecer também esse ponto de exclamação. Gostei desse boné. Olha só, uma máscara! Nesses tempos de Covid, que ainda não acabaram os tempos, essa máscara é essencial. Ah, eu gostei mais do patinador. Então vamos lá. O coelhinho anti-Covid. Próximo episódio, Ghost Town. Simbora. Deveria haver bastado com isso. Não he podido fazer nada mais, amigo. Lo siento, não soy lo bastante listo. Oh, epa! O cara tá com medinho. Ó, lá vem o Sonic.
O Sonic de 1991. Sonic? Estás vivo! Espera, ¿qué? Oh, tú eres el Sonic de la otra dimensión, ¿verdad? Vale, sí. Ahora entiendo, creo. ¿Sabes cómo has llegado hasta aquí? Puede que la energía que está usando Eggman esté afectando a otras dimensiones. Igual hasta podemos aprovecharnos de ello. Y es que... ¿Quién ya jugó Sonic Generation ahí? Tenemos que salvar el mundo. Ese es el Sonic parecido con el de 1991. Sea como sea, me alegro de volver a ver a Sonic. Me alegra ver a cualquier Sonic. Ese Sonic que yo jugaba no Master System, na casa da minha saudosa vó Lenise. Simbora! El radar muestra a Eggman más adelante. Olha aí, a tela clássica, com direito a telinhas clássicas e tudo mais. Realiza um ataque giratório contra os inimigos apertando o ar. Sou pago pra isso. Vamos ver se meu spin dash ainda funciona. Vai disparado como um foguete, mantendo pulsado o L para baixo e pulsando repetidamente A. Simbora. Como diz a Chiquinha, ainda pronuncia. Vamos lá, mais um checkpoint. A coisa vermelha. Pra cima de Moá, não, eu sou Sonic de 91, eu sou esperto. Você pode fazer um torbelino ou um spin dash instantâneo ao cair de um salto se você apertar e manter A de novo enquanto ainda está no ar. Isto é terrível. Mirad como han dejado este sitio. Temos que detener a Eggman e poner fim a esta guerra. Caramba, olha como isso funciona. Não vai me acertar não. Otário. Olha aí, ó. Essa tela de aceleração, que saudade eu tinha disso. Rápida, porém decente. Vai atirar na sua mãe, vai. Tu também. Opa. Olha que susto. Eu tenho que ser prudente numa hora dessas. Tô andando bem até agora. Mais uma vermelha. Cuidado, Sonic! Estou detectando montões de sinais cerca de Eggman. Tu és mais forte que as outras. Que poderá ser? Agora mandei bem, ó. Terminou como se fosse nos velhos tempos. Tempo de 2, 19, 21. Ranking A. S de sensacional! E a pontuação, novo recorde, 960 mil. Eu acho que eu não ganhei nenhuma medalha. Mas cumpri uma missão, ó. Supere a fase 3. O que que eu ganhei? Uma mochilinha, um gorro, um soco inglês, botas de cowboy, uma espécie de armadura e só. Olha, não liguem pra travadas na webcam. Travadas, né? É que eu tô usando o Droidcam X, a câmera é boa, mas dá umas pequenas travadas, não liguem não. Um par de meses antes, na cidade... Não há razão para resistir. Nosso salvador se acabou. Thank you.
Puedo saborear tu terror, toda esa ansiedad y tus dudas. Es delicioso. Ay, Shadow. Ríndete al temor. Huye gritando y dejaré que vivas. Eu não vou entrar pro lado negro da força, não, rapaz. Eu sou eu, Robotnik, é o diabo. Knuckles, puedes oírme? Rush, ya era hora. ¿Cómo va Sonic? No demasiado bien. Se están preparando para mandarlo al espacio. Eso es malo. ¿Qué? No puede ser verdad. Eggman ha mantenido a Sonic con vida todo este tiempo. Quiere que vea cómo completa su imperio antes de acabar con él. Malvado. Ha estado torturando a Sonic para pasar el rato. Ya es caer bajo, incluso para Eggman. Eggman se enteró de nuestro plan de rescate y se dispone a ejecutar el suyo lo antes posible. No tenemos mucho tiempo, jefe. Pero si ni siquiera sabemos dónde lo tienen retenido. Sí, lo sabemos. Eggman reconstruyó la Death Egg. Es ahí donde tiene a Sonic. Malvadão mesmo. La Death Egg? Buah, tío, eso no mola. Essa Death Egg, se eu não tô enganado, deve ser do Sonic Generations também. Nada de esto está bien, Vector. Por eso lo llaman guerra. Naturalmente. Ya sabéis lo que tenéis que hacer. Vamos a por Sonic. Então simbora. Você desbloqueou a tela de missões. Deixa eu dar uma olhada antes de ir pra Prison Hall. Você pode ganhar distintos objetos ao completar uma missão. Pode comprovar os detalhes dos desafios e as missões diárias disponíveis na tela de missões. Experimente começar a combinar, né, missões com os desafios. Ao superar uma missão diária, você vai receber uma bonificação segundo o seu resultado. Você pode superar missões com 2 dias de adianto. Supere uma fase de avatar. Não deve ser difícil. Tem mais presentinho aí. Ainda gostei mais das joelheiras. Mas tem um traje aqui. É o protetor. Poderia ter um da letra B de Brothers. Então vamos lá. Death Egg Prison Hall. Vamos voltar a controlar o nosso coelhinho. Essa fase não foi não. Presta atenção, novato. Os demais estão ocupados lutando contra o inimigo. Parece que escogiste o melhor caminho. Vas a ter que salvar a Sonic. Tu, encuéntralo. Só acho que você não poderia passar de todos aqueles anéis. Ai! Tá no vermelho que eu já consegui. Boa, coelho! Ó, dá até pra fazer um chicote. Oh, ah, meu Deus, que pulo errado! Presta atención, novato. Los demás están ocupados luchando contra el enemigo. Parece que escogiste el mejor camino. Vas a tener que salvar a Sonic, tú. Encuéntralo. Es aquella historia, ¿no? Es la falta de experiencia. Nubice que a veces toma conta de este ser. Bora, coelho. Ai, de novo, noob. Presta atenção, novato. Os demais estão ocupados lutando contra o inimigo. Parece que escogiste o melhor caminho. Vas a ter que salvar a Sonic, tu. Encuéntralo. Vamos
lá, né? Tomada 3. É só. Ah, não. Esse buraco de novo. Presta atenção, novato. Os demais estão ocupados. Afortunadamente, as vidas são infinitas. Vas a ter que salvar a Sonic, tu. Encuéntralo. Fiquei tão distraído com esse buraco que eu não notei essa galera toda. Toma, seus babacas. Vai acertar tua mão. Os prisioneiros estão encerrados em uma espécie de câmara de confinamento. Supongo que Sonic estará com eles. Há muitos guardias, assim que ten cuidado. Sim, graças. Tampouco está por aqui. Seguimos tentando sair de aqui. Nos querem acorralar. Bora. Vamos lá, coelhinho. Você sabe muito bem como fazer. Parece que utilizaram este lugar hasta hace poco. Es obvio que aquí enterraron a muchos de nuestros hermanos. Otro motivo para hacer que Eggman no pague Hans. Ay, ay. Continúa Snoob, Flávio. Que vergonha estás passando. Ops, ó, falando em vergonha. Pelo menos a trilha sonora é boa, viu? E agora que não dá mais bloco, dá pra gente curtir numa boa trilha sonora desse jogo. Quanto mais pior, vamos lá com ele. Oh, está em alerta máxima. Presiento a presença de Sonic. Está cerca. Ai, ai, agora que o bicho começa a pegar. Ah, coelho! Errou o caminho na hora errada. Errou o caminho na hora errada, meu Deus. Terminei com 80 anéis, menos mal. 4 reintentos. O que faltou de reintento nessas fases anteriores veio nessa. Em compensação, recebi uma medalha de bronze. Oh, você completou a missão diária. Supere uma fase de avatar. Bônus ativado. Vamos ver o que, que eu recebi? Capacete de futebol americano, óculos, luvas, tênis e disfarce verde. Vamos seguir. Próxima fase, Death Egg contra o Zavak. Eu não vou perder tempo não. Ha llegado tu hora, Sonic. Parece que la fiesta ha comenzado. ¿Os importa si me uno? ¿No? Lo sabía, soy su cuervazo. Vaya, el fin, ¿eh? A ver qué haces ahora que estoy libre. Grifo estúpido. No tener esas cadenas no te hace libre. Ven y enfréntate a lo inevitable. ¡Cabalo! Ajá, lo inevitable es el... ...pateándote el trasero. Otro lá. Então, vamos lá. É nós contra os Zavok.
Vamos ver se eu ainda sou bom. Me muero de ganas de ver cuánto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tarda en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Ay, ay, ay. Oh, inexperiência. Oh, se suicidei-se a mim próprio. O problema é que essa fase é um faroeste caboclo. Caboclo. Me muero de ganas de ver cuánto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Ay, ay, logo onde, né, burro? Burro! Mas essas abelhinhas também não duraram. Vai começar de novo. Frila. Mas pelo menos eu vou conseguindo mais anéis. Haha, errou! Otário! Eita, preula, viu? Oh, inexperiência! Tô falando, meus amigos. Pago demais pela inexperiência. Nunca rodar o analógico esquerdo me deu tanta vontade. Vamos ver. Opa! Agora vai! Errou! Não consegui. Não me pega, não me pega. Errou! Ai, ai. Tá difícil demais, hein? Vamos ver o que esses avós vai fazer comigo. Isso! Aleluia! Finalmente! Depois de sei lá quantas tentativas, peguei o desgramado. Não me pega, não me pega, não me pega. Agora vamos ver essa abelhinha cair. Ai, fujão. Muito bem. Não me pega. 85 anéis. Ai, eu não pulei a tempo. Pronto, aprenda. Te gusta complicar las cosas, ¿eh? No importa, acabar contigo me dará aún más satisfacción. Sabía que la cosa iba a dificultar. Ay, ay. Y hablando de dificultar. Comigo no, Zavok, seu babaca.
Vai tentar me pegar de novo? Não me pega, não me pega. Errei. E mais essa agora, as pilhas do meu controle estão fracas. Ah, repita comigo, ah! Ai, fujão! Não tem o dia todo não, rapaz! Vai morrer ou não vai? Eu é que vou morrer. Eu acabei morrendo. Ai, vai ser desde o início, né? Meu Deus, eu vou trocar as pilhas, segurem aí, eu já vou. Alguns minutos depois... Vai ter que ser do início, né? Do início será. Seu apelão. Mas eu que quis assim, né? Me muero de ganas de ver cuánto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tarda en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. No me pega. Ver onde é que ele desce. Errei de novo. Não me pega. Agora vem o enxame de abelhas. E por fim os Avok com a sua abelha de gás. Aí, errei de novo. Olé. Nossa, quase. Ah, essa foi mais esperta. Nossa, só tô errando, não é possível. Agora que eu saquei qual é dessas abelhinhas de... Ah, não só errei como perdi as moedas e ainda morri. Ah, foi na direção do fogo. Ah, escorreguei. Que merda. Ah, já volto, gente. Pera aí. 12 segundos depois. Muito bem, galera. Eu acho que eu já saquei o qual é da parada. Vai tremer. Me muero de ganas de ver cuánto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Que apontar e atirar. Ai, quase. Ai, de novo. Ai,
eu nunca acerto. Não é possível isso. Caraca, como é que acerta essa bosta? Ai, que estupidez. Mas acho que agora dá, viu? Eu não tenho não. Eu não tenho tempo não. Me muero de ganas de ver cuánto dura. O problema é que tá aparecendo um faroeste caboclo. Sabe luta contra mim, cara a cara. Que morte. Que morte estúpida. Eu não tenho tempo não, Ozavox. Ai! Você só está passando vergonha, Flávio. Só vergonha. Vamos, bicho, vamos. Começar de novo. Segredo é esperar o bicho parar. Aleluia! 1-0 pra mim. Agora é que o bicho vem. Tome cuidado, claro. Ah, pulei antes. Abelhinhas são complicadas. Espero o bicho parar. Ah, pulei antes de novo. Agora é que complica. Não importa. Acabar contigo me dará aún más satisfacción. Ah, que merda, hein? E morreu. Merda mesmo. 6 horas e meia depois. Amiguinhos, já voltei. Eu tive que sair devido a compromissos, mas agora eu tô a fim de te caçar, Ravox. Me muero de ganas de ver quanto duras contra esto. Sally lucha contra mí cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Agora virou questão de honra. Não é você que vai me arrancar, não. Esses anéis. Vamos lá, atrair o bicho. Parou. 1, 2, 3. 1-0 pra mim. Agora que eu descobri qual é dessa parada. Não me pega, não me pega. Aí vem as abelhinhas. Que não são páreo pra mim. Agora vamos atrair o bicho pra cá. Parou. 1, 2, 3.
3. Las cosas, ¿eh? No importa. É, agora que complica. Me dará aún más satisfacción. Olho nessa melhora. Você não vai me distrair, não. Burris. Ai, não só errei, como também perdi todos os meus anéis. Ah, que merda! Pronto! Agora ficarás do meu lado. E... merda, escapou de novo. Tá bem que pintou um anel do nada. Ai, desgraça! Pronto. Toma, toma e toma. Ah, que fucking fuck. Velho gaga, safado sem vergonha! O senhor quer dificultar, né? Alguns minutos depois. Olha como as coisas são, minha gente. Comecei a gravar isso 3 horas da tarde, pouco depois da final do vôlei. E já estamos a poucos segundos da meia-noite. Ô chefe difícil, mas também. Eu escolhi a fase difícil. Aguenta aí, né, Flávio? Nem aquela banda de forró. Aguenta aí. Espera parar. E vai. 1, 2, 3. Mais um anel pra coleção. Mais 3 abelhas também. Só toma cuidado pra não ir pro buraco, como tantas vezes você foi, Flávio. Olé! Pronto! Agora esperar a abelha parar. Errei. Ó, já é meia-noite quando eu tô gravando isso. Inacreditável como eu sou um noob. Que já era pra ter terminado com essa fase. Agora torce para que milagres aconteçam. É o que eu tô falando. Então, noob que deixou as abelhas te ficarem, vá tomar no rabo, cara. Vamos começar de novo. Começar de novo. E a orelha tá coçando. Ai, Zabob, eu já te odeio, não te conheço, mas já te odeio. Cara a cara, verás o que tarda em acabar contigo. Bicho imprudente, disfrutaré vendo como sofres. Não te conheço e já te odeio, seu idiota. Você e suas abelhinhas. Vamos lá. 2, 3. Se fosse menos complicado. Ai, Flávio, você é um burro. No dia seguinte. Amiguinhos, estou de volta. Já é o dia seguinte. E olha só que notícia sensacional. Eu me gravei derrotando o Havok, depois de muitas tentativas, o Havok na verdade. Mas adivinha, a gravação ficou completamente corrompida. Oh meu Deus, eu perdi tudo e agora eu tive que jogar tudo de novo para derrotar o Havok novamente, para eu não passar vergonha e comprovar que sim, eu derrotei esse bicho, filho da mãe, e vou derrotar de novo, quantas vezes for preciso. O problema agora é que eu estou gravando num domingo, daqui a pouco eu tenho compromissos, daqui a pouco eu tenho visitas, então eu não posso perder tempo.
vamos lá. Olho nas abelhinhas do mal. E vamos atrair o bicho pra cá, pro meio. Um, dois, três. Pronto. Agora vamos pra parte 2. Agora é que vai complicar, bichão. Olé! Foi na direção dele. Agora eu não tenho mais uma. Falei que eu não podia perder tempo e o que eu estou fazendo? Perdendo tempo. Mas vamos lá, tomada 2. Me muero de ganas de ver cuánto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. É, ele tá desfrutando de como eu tô sofrendo. Mais uma vez, cuidado com essas abelhinhas. É tudo teleguiado, mas teleguiado pro lado errado. Pronto. 1 a 0. Não me pega, não me pega. Olé. Agora é atrair a abelhinha pro centro. Pega uma, pega duas, pega três. Primeira parte eu tô dominando. Tá tudo dominado. Agora é atrair o bicho pro centro. Um, dois, três. Pronto. Falta só um. Cuidado com a abelhinha. Ah, bem na última. Vou terminar sem anéis. Puta que pariu, que terminei ideia também. Bosta de merda. Que vacilo, tô perdendo tempo demais e tempo é coisa que eu não tenho agora. Me muero de ganas de ver quanto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Eu vou ficar meio caladinho, né? Para ter um pouco mais de concentração. Atrai o bicho para cá, agora que eu sei qual é a da parada. Meto uma, meto duas e meto três. Eu preciso demais do seu like, viu? Porque eu tô sofrendo tanto na mão desse abelhão gigante. Joga a Genkidama do poder, viu? Ah. Você não jogou a Genkidama do poder e nem deu o seu like. Por isso que eu me ferrei. Faça isso, por favor. Me muero de ganas de ver quanto duras contra esto. Sal y lucha contra mí, cara a cara. Verás lo que tardo en acabar contigo. Bicho imprudente. Disfrutaré viendo cómo sufres. Olé nas abelhas. Agora sim, vem pra cá, Mahoi. É só cair com estilo. Abelhinhas otárias, não. Otário agora fui eu. Tava pertinho de terminar da outra vez.
que deu nisso. Não me pega. Vai ter que ficar ao lado, não de baixo. Toma, toma e toma. Te gusta complicar as coisas, eh? Não importa. Acabar contigo me dará aún más satisfacción. Eu é que vou acabar com você, ô imbecil. Atrai, atrai, atrai. Só mais um e não faz burrice, Flávio. Otário. Agora vamos acabar com ele de vez. É um, é dois e pronto! Toma, imbecil! Chupa, chupa, chupa! Ha sido genial! Trae unos perritos con chile la próxima vez. Como diz um amigo meu, tá lá ou não tá? Vamos lá. Ranking C. Subiu pra B. É B, né? Porque eu tentei 3 vezes dessa vez. Mas muito obrigado pela sua torcida e pelo seu like, hein? Eu tinha ganhado 4 medalhas da outra vez. Mas contar com a tecnologia, viu? Ainda mais com um negócio que você comprou achando que era original. Maravilha, né? É isso que dá ser brasileiro. Ser brasileiro é sofrer. Agora vamos ver a morte do bichão. ¿Ese sonido otra vez? ¡Oh! ¡No es hora de pensar! ¡Es hora de correr! Muito bem, então. Vamos para a fuga do Defec. Supongo que han descubierto que he escapado. En fin, hora de decir adiós a este aburrimiento. Beleza. ¡Wow! ¡Abandonamos el planeta! Supongo que todo el que cabrea a Eggman recibe un billete de ida al espacio. Yo aquí no me quedo. No hay nada sobre lo que correr. Toma, toma, toma y toma. Agora é tomar cuidado. Tem bichos por aqui. Olha, vocês precisavam ver. Da outra vez eu sofri pra skatear aqui. Se esse é o termo certo. Ou seja, vocês poderiam ter pena de mim agora. Eu tinha sofrido pra passar dessa voltagem aqui. Mas é isso, pessoal. Desse jeito. É o que dá contar com a tecnologia. Ai. Tecnologia e noobice também. Não me atingiu. Me tuvieron encerrado en la DEFCON. Habré reconstruido esa bola de chatarra 1 millón de veces. No tardaré en escapar de aquí. Ya lo verás, Eggman. Sou esperto, rapaz. Tão esperto que escapei de boa. Agora vem aí a pisadinha. Dá a pisadinha apertando B durante um salto. A ver o que? Não é como se pudiera nadar ao espaço. Já sei. Cogerei um transporte. En el que vine tiene que estar por aqui. En algum sitio. Me vendrá bem disfrutar de um crucero espacial de caminho a casa. Eu não tenho tempo para perder não, rapaz. Mais uma skateada.
E agora vamos brincar de Star Wars. Uau! Andam sobrados de armas. Menos mal que não tem pontaria. Aí vai! É aquele joguinho de pontaria. Passa por um e passa por dois. Sempre tomando o máximo do cuidado. Ó, isso faz parte, viu? Na vez anterior que eu filmei, eu juro que não sabia. Agora é correr pro abraço. Mais uma bandeira fincada pelo time do Sonic. Se eu não tivesse perdido por bobagem aqueles anéis, seria essa. Ó, mais uma medalha para a coleção. E mais prêmios. O que eu ganhei? Uma camisa de fantasma, boné para trás, óculos, lacinho da M, sapatos da M, protetor rosa. A nossa senadora ia gostar muito, viu? Aí, ó, o coelhinho de novo. Não te preocupes, não passa nada. Has venido a rescatar-me? Uh-huh. Olha o Bush! Não sabes o que te lo agradezco. Já tenía yo ganas de ver una cara amiga. Novato, ¿sigues de una pieza? Pero bueno, ni se molesta en preguntar cómo estoy yo. ¿Amy? Hola, Amy, ahí. ¿Hay alguna salida por aquí? Aunque no lo seguirá estando por mucho tiempo, si no se larga de ahí ahora mismo. Tus palabras me conmueven, Knuckles. Knuckles and Knuckles. Agora, depois do sucesso de Fuga de Los Angeles, vem aí Fuga de Death Egg. Sonic, descubrir que estabas vivo ha sido la mejor noticia que hemos tenido en meses. Y ahora, las malas noticias. Nuestros informes indican que Eggman tiene una fábrica de armas en Green Hill. Es de ahí de donde saca las que usa en la batalla. ¿Una fábrica? No podemos destruir la base de Eggman en Metrópolis mientras esa fábrica esté operativa. Ese es el problema. Mira, Sonic, sé que acabas de volver, pero estamos hasta arriba. ¿Puedes encargarte tú? Necesitamos que destruyas la fábrica de Green Hill. Llévate al novato contigo. ¿Estás seguro? Pero si temblaba como un flash. A voz do Vector é engraçada. Es que en el espacio hace frío. En la fábrica hace calorcito. Sobre todo cuando la queme toda. Sonic, ve tú delante. Novato, tú asegúrate de tomar buena nota. Llevo seis meses esperando a vengarme y nada me detendrá. Parece que empezamos bien. Legal, mas eu vou deixar isso para o próximo episódio, porque esse acaba agora. Se você gostou, já deixe seu like e compartilhe o vídeo com a galera. E se você não conhece o nosso canal, que tem gameplays sensacionais e muitas surpresas vindo aí, por favor, considere se inscrever lá embaixo e já deixe seu like para você não perder nada. Já deixa o like não, já bata o sino pequenino para não perder nada, ok? Acesse familiaquatica.net em breve a entrevista com a Júlia Oliveira que eu falei no vídeo anterior, ok? Sem mais, perdoem, a webcam é o Droidcam, tá meio com problemas a internet, mas eu sei que nas próximas vai melhorar, beleza? Beijo no coração de todo mundo, muito obrigado por vocês estarem até aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.